Senhor presidente, ouvindo aqui atentamente a fala do colega deputado Pedro Kemp e acompanhando a narrativa nacional deles agora do porquê que o Pantanal está queimando mais no governo PT, né, a gente acompanha uma série de narrativas. Uma delas, que sobrepõe aos fatos, é a questão que aumentou a quantidade de biomassa. É difícil hoje, senhor presidente, conseguir simples autorização para supressão vegetal, para limpeza de pasto. A burocracia é tão grande e vai diminuindo a quantidade de sustentabilidade, investimento no Pantanal, que vai aumentando o fogo. É óbvio, se aumentou a biomassa, tem reservas e reservas servindo como reposição florestal, servindo como grandes reservas, na expectativa do crédito de carbono, e nós temos áreas e áreas improdutivas no Pantanal com a quantidade de biomassa, vem a seca, seca, pega fogo. Então o que nós temos que pensar é o seguinte, que o próprio fogo, incentivar a queimada controlada na época adequada, reduz a quantidade de biomassa. Aumentar o gado, que é o bombeiro do Pantanal, aumenta a produtividade, vai fazendo as macegas no capim, senhor presidente, e isso contribui para a redução de queimada. Agora, a grande verdade é que nós transferimos o Pantanal para uma lei federal, para o governo federal, transferimos todas as responsabilidades, com medo de sofrer uma intervenção no Pantanal. Os produtores, os fazendeiros têm medo de fazer qualquer procedimento na área do Pantanal, deputado Pedro José Neto. E quando acontecem as queimadas, muitas delas por ONGs, índios, que só têm o fogo como amigo para poder viabilizar a sua produção, pega-se fogo no Pantanal inteiro e a gente tem que assistir esse tipo de fala. Então está difícil, senhor presidente, ser produtor rural hoje no Mato Grosso do Sul, no Brasil. O valor, deputado Zé Teixeira, das multas que são colocadas sobre os fazendeiros, autorizações para limpeza e supressão de camada vegetal. Então fica aí, senhor presidente, de certa forma, um protesto à fala do deputado que me antecede.